Oba, e aí, tudo bem? Estamos chegando Sem Limites comigo, Marcos Savoy, toda a turma da TV São Caetano, coordenação de Renan Souza. Toda tarde a gente está ao vivo, no meio da sua tarde, e depois tem as reapresentações que durante o programa, durante o transcorrer desta bagaça, a gente vai passando aí, tá bom? Joia! Aê, rapaz! Aqui, ó. Hoje tá o japonês da Federal, hein? Tá de... É, com a sua já pulseira eletrônica, né, tornozeleira, né, foi libertado hoje já os japoneses da Federal e já está aqui trabalhando conosco, né, meu, olha lá, é, foi libertado lá, é, hein, Newton Ishi, Ishi, diz que ele falou assim, Ishi, Funico, quase que eu falei, hein. Então é isso aí, a gente já mostra já já. Ô, o que foi? Deixa eu ver aí de novo. Que é esse negócio que tem aí? Oh, caraca, é a Chewbacca? A Chewbacca em pessoa aqui? Ah, é isso? Falaram pra loira, falaram pra nossa loira aqui, que tava fazendo frio no Rio Grande do Sul. Ó como a loira veio pra cá. Ô, loira, é no Rio Grande do Sul. Não é aqui, loira. É no Rio Grande do Sul. Caramba, não chegou todo esse frio aqui ainda. Mamãe do céu, hein? Já vou aproveitar a turma do escurinho com a loira do banheiro. Olha, rapaz. Em breve ela estará debutando nesta passarela aqui desse estúdio. O Jota Júnior, o Michael San e o Vinícius D'Angelo, o filé de grilo. Deixa o Ed saber que você tá aí no lugar dele, viu? Você vai ver só. Você vai ver segunda-feira, viu? Você vai ver só. Certo? A turma dos impossíveis. Supervisionado pela loira. Ei, hoje vai dar mercadoria isso aí, viu? Não vai ser fácil. Tá bom, minha gente? Então é isso, ó. É, e a Chewbacquinha? Você tá com saudade, Renan, da Chewbacca? Tava, né? Tem saudade. Porque a gente está aqui na toada de entrevistas com pré-candidatos, né? Já nesse ritmo eleitoral da cidade de São Caetano do Sul, né? Então a TVSC está nesse ritmo aí, com a programação aí voltada realmente à informação do senhor e da senhora. E bem por isso a maioria dos programas aí são ocupados com as entrevistas e a gente não vai ficar fazendo essa zona aqui, né, meu? Cara entrevistado aqui, ficar fazendo essa bagunça. Aí, né, tem uma folguinha, a gente volta aqui fazer essa bagunça. E falando nisso, vamos lá aos destaques da bagaça, Jota Júnior. Acelera aí, ó, filé de grilo, filho da mãe. Com apoio do canil da GCM, forças policiais apreendem drogas em Santo André. Olha que legal, hein? Bacana. Procuradoria pede suspensão de direito político do ex-prefeito José Auríquio. E São Caetano está aí, ó, né? O pessoal reclamando porque São Caetano está atrasando o auxílio educacional para a universidade. Ó, nós já vamos... a gente podia ter colocado alguém para falar isso, né? Falar sobre esse assunto. Mas a gente vai buscar a informação correta, tá bom? Joia? Então é isso aí. Vamos lá, vamos começar aqui, turma? Vamos começar por essa da Procuradoria que pede a suspensão de direito político do ex-prefeito José Auríquio. Aqui está o ex-prefeito, né, que pretende concorrer novamente, né, no momento como pré-candidato, mas tem pendências judiciais, né, tem uma série de pendências judiciais. E agora essa aqui diz o seguinte, ó, que a Procuradoria de Justiça de interesses difusos e coletivos, caramba, hein, tucanaram aqui a Procuradoria, hein, solicitou ao Tribunal de Justiça a condenação do ex-prefeito de São Caetano do Sul, José Auríquio Júnior, pela prática de improbidade administrativa. E o que que é improbidade administrativa? É tudo isso e aquilo lá também, Ana? É tudo isso e aquilo lá. O Ministério Público ainda solicita a perda de eventual função pública,
né? É, que as informações pela entrevista que nos concedeu aqui o vereador Éder Xavier, né? A informação que tem é que o Aurico seria nomeado na CPOS, né? Outras fontes já me disseram depois que não, ele já pediu desligamento da CPOS, né? O Ministério Público solicita a perda de eventual função pública, suspensão dos direitos políticos por 5 anos e pagamento de multa no valor de 100 vezes a remuneração percebida enquanto ele era... Pô, caramba, hein? Uma pancada, hein? Enquanto ele era prefeito, na época era 16 contos por mês. Quanto que é? 100 vezes? Caraca, hein? Uma balinha, hein, meu? Né? E aí eu tenho mais algumas informações aqui para complementar, colocando meu óculos erótico, né? Trata-se de ação civil pública ajuizada, então, pelo Ministério Público, né? Pode deixar na outra aqui, Jota, que assim a gente vai mostrando aqui o Aurício. Prática de improbidade administrativa decorrente da contratação indevida de sociedade empresarial para fornecimento de combustível a automóveis do município por meio de contrato administrativo que contempla causa restritiva, exigindo o fornecimento dos produtos em tempo integral, né? Só que foi o despacho do promotor André Luiz Bogado Cunha, né? Para exigir que o contrato fosse em período integral, a procuradoria avalia que a medida acabou por limitar substancialmente o número de licitantes, né? Então é assim, concorrência dirigida, né? Fala assim, ó, eu quero contratar um cara que tem um topete, né? Rosto fino, feio pra caramba, orelha grande, nariz grande e use óculos. Só pode ser o Renan. Ana? Só pode ser o Renan. Então, a licitação dirigida, né? Agora, o que chama a atenção, viu, meu povo de São Caetano, principalmente, que está nos vendo neste momento, é o seguinte, ó. É a matéria a seguir, que a gente vai colocar aqui na tela e depois aí para você, publicada na página 5 de Política do jornal ABC Repórter da última terça-feira. Ô Jota, você pode pôr aqui no telão? Isso, obrigado, companheirão. Ó, então, nesta aqui diz o seguinte, ó. Aurício diz que questão jurídica não cola, né? Então que ele tá meio que desdenhando das questões jurídicas, né? O ex-prefeito de São Caetano, José Aurício Júnior, desdenhou do impasse jurídico. Na matéria que está aí, na sua tela, na página 5 de Política do jornal ABC Repórter, você pode entrar lá no site, nós pegamos do site, né? Certo? Você pode entrar lá no site e ler a matéria toda, né? Foi assinada pelo nosso colega aqui de Café com Fatos, da TVSC, Leandro Amaral, né? Obrigado. Pô, aí sim, hein? Ó, aí vi vantagem, hein, cabeção? Ó, joia, ó. Você está vendo aí a matéria aí, vamos deixar até um pouquinho aí, para que a pessoa possa, assim, tomar conhecimento, que o Aurício, assim, deu de ombro, né? Falando, essa questão jurídica aí não pega em mim, né? Eu vou ser candidato e pronto, né? Segundo as informações que se tem, o Aurício realmente não está preocupado com as questões jurídicas, né? E agora tem mais essa aí da Procuradoria que está impetrando ação junto ao Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, tá bom? Então esse é o nosso principal destaque desse programa, né? Que você, então, volta a falar para você, ó, a matéria, essa matéria aqui está também, essa aqui, ó, publicada no jornal ABC Repórter, e a que eu acabei de ler está no jornal ABCD Maior. Tá bom? Não sei que página é, mas você procura lá, põe na busca lá que você acha, tá bom? Então, obrigado, tira esse cara feio daqui, que feio por feio eu fico com o Renan Souza.
certo? Então, é isso aí. Então, vamos voltar lá para... Ih, e agora para voltar que eu perdi tudo aqui? Vamos voltar aqui, Jota, para dois? É, a coisa tá brava aqui. Hoje tá brava a coisa, hein? Então é isso aí, ó. Aê, rapaz. É para lembrar, né? É para lembrar. Esquecido é a véia, tá? É, esquecido é a véia. Ó, Delegacia de Investigações sobre Entorpecentes Santo André, juntamente com o Garra e com apoio dos cães farejadores do canil da GCM. Ó, aí, viu, ó, eu já vou avisando vocês, se alguém fizer uso de alguma coisinha aí, não vá lá no canil, tá bom? Não vá. Ô Vini, nós estamos precisando fazer uma matéria lá no canil, mas eu vou com o Jota, cara. Eu vou com o Jota. É, eu vou com o Jota. Olha a loira, loira. Olha aqui pra gente. Dá um oi aqui pra câmera. Olha, rapaz. Você tá cada vez mais bonita, hein, loira? Na câmera, já tá no então. Ponto? Já. Só. Viu? Então, ó, por quê? Os cães farejadores, cara, eles vão lá naquela... Né? E, ó, detectar... eles foram usados aqui, né? Os de São Caetano, eles são famosos de São Caetano. Apreenderam grande quantidade de drogas em Santo André na madrugada da última terça-feira. Com aquele frio, hein? E mesmo com frio, o narizinho deles funciona bem, meu rapaz, né? As equipes participantes da operação chegaram numa casa abandonada, onde os cães alertaram sobre algo que estava escondido em um dos quartos da residência. Eles identificaram um esconderijo de drogas por debaixo do piso, ó. Que coisa, hein? Esses cachorros aqui, mano. Mãe do céu, hein? Certo? E o piso com rejunte ainda. Piso frio rejuntado, você vê? Que faro, hein, meu? Caraca, hein? Né? Foram apreendidos cerca de 200 frascos de lança-perfume, 200 pinos de cocaína, 100 pedras de crack e 100 trouxas de maconha, né? Ó, isso aqui no montante aí do tráfico, né? No dia a dia do tráfico, não é nada, não é nada. Mas já é uma baixa, né? Já é uma baixa e isso que a gente quer das forças policiais, tá bom? Vamos fazer um intervalinho, turma? Vamos fazer um intervalinho, a gente volta, já tem mais informações, a gente vai falar dessa informação aqui, ó. Do atraso no pagamento do auxílio educacional. Nesse final de semana eu vou estar em São Caetano, se encontrar aí com o prefeito, já vou pedir para o prefeito gravar, né, com a gente, falando sobre isso aqui, o que, que aconteceu. Né? Pode ter sido uma questão burocrática, mas a gente vai esclarecer, tá bom? Vai esclarecer e vai fazer com que venha a luz, a lume, né? Essa questão aqui que eu falo a seguir, tá bom? Então, é um minutinho e meio, a gente tá de volta aqui no Sem Limites com o Savoy e toda a turma da TVSC. Roda aí, ô Jota. As formas de comunicação mudaram, porém a necessidade das pessoas serem ouvidas continua igual. CVV é aquilo que você não divide com ninguém. Valorizar a vida é isso que o CVV faz. Ligue 141 ou acesse cvv.org.br e receba apoio emocional. De segunda a sexta, 16h, Marcos Savoy comenta o que é notícia em São Caetano e no ABC. Informação e prestação de serviços. É o jornalismo sem rabo preso, sem papas na língua e sem limites.
agora, de segunda a sexta, ao vivo, às 16h, na TVSC, a TV de São Caetano. Estamos de volta. Rapaz, estava vendo aqui esse negócio do atraso aqui. E a gente está até tentando fazer contato. É que a gente está no meio do programa, né? Com a assessoria de imprensa aqui para ver se nos fala. Mas no próximo programa aí a gente esclarece isso aqui, tá bom? Ó, aqui TVC, Web TV São Caetano, a turma da TVC, eu sou o Savoy, o Renan, a coordenação e direção de jornalismo está a cargo do Gustavo Baena, Gustavo, tá joia? Isso. Ó, desde o dia 30 de maio, a informação está no jornal ABCD Maior. Universidade de São Caetano, que estudam em diversas faculdades fora do município, aguardam o pagamento da primeira parcela do auxílio educacional complementar por parte da prefeitura. Deixa eu explicar isso aqui, ó. Isso aqui é assim, ó. Vamos supor, se você quer fazer faculdade de multimídia, né? Que é o que, por exemplo, o Renan fez. Então, o Jean. É que é muito eu errei, né? Jean é da USCS, né? Você? O Renan é da USCS. E o Jean foi para a FMU, né? Então, a Prefeitura de São Caetano disponibiliza para aquele que estuda fora do município, né? Disponibiliza um como que chama a bagaça aqui? Auxílio educacional. Né? Que bom. E esse auxílio aqui é de 300 a 600 reais para alunos que estudam em outras cidades, em curso que não são oferecidos na cidade, como eu falei, certo? Diante da demora, os universitários decidiram elaborar uma carta, né, cobrando solução do problema, né? Então, é assim, ó, como essa matéria aqui entrou agora aqui pra gente, nós vamos fazer o seguinte. E se o pessoal da assessoria da prefeitura estiver nos vendo, põe aqui, ó, o WhatsApp aqui pra mim, por favor, ô Maico, põe o WhatsApp aí, ó. O WhatsApp nosso mudou, esse é o novo número, tá? Então tá aí, ó, 98834-1388, tá bom? Tá aí na tela. Se o pessoal da assessoria de imprensa estiver nos vendo, manda um WhatsApp aí rapidinho, que nós temos 15 minutos aqui ainda. Dá tempo da gente dar um plá aqui, né? Para as pessoas que, inclusive, ligaram aqui pra gente reclamando, né? E a gente foi buscar a matéria, tá bom? Tá, essa matéria aqui, então, foi publicada no jornal ABCD Maior. Como eu disse, final de semana estarei aqui com minha câmera erótica e sensual por São Caetano do Sul e encontrando com o prefeito, vou questioná-lo, né, sobre essa questão aqui, tá? Isso, o qual foi, onde pegou, né? Certo? Se foi burocrático, se foi algum funcionário que pisou no tomate, né? Porque já que tá prometendo que é prometido, tem que bancar, né, Ana? Tá prometido, tem que bancar. E até o momento não deu problema, né? Que a gente saiba até o momento, pelo que eu sei. Eu não vivo, não tenho filho em faculdade, não... Aqui alguém faz faculdade fora aí? Que não tem na cidade? Não. É? Então, né? Porque assim, por exemplo, o Vinícius faz na Metodista. Hein, Vini? Você faz lá o quê? Rádio e TV? Hã? Rádio e TV? Então, rádio e TV tem na USCS. Então, não tem direito, né? O Maicon não é daqui. O Jota e eu, nós fugimos da escola, né? Nós só fizemos Mobral, é assim. Da hora que sair daí, você vai ver só comigo, viu? Ó, na hora que sair daí, viu, seu cabeçudo? Eu sei que é você. Ó aqui, ó, o caboclo não tá vindo. Você vai ver, esse violão aqui vai na sua testa, eu vou dar ele. Tocar eu não sei. Então vai bem nessa testa sua lavada aí. Viu, seu picó?
Hoje só vai ver, quando ele chegar com essa testa rachada aí, ó, foi o violão. Ele vai falar assim: não vou, eu tô indo lá aprender música com o Savoy. Nossa! O Savoy tocou o violão, tocou na minha cabeça. Toma juízo nessa cabeça. Então é isso, entendeu? Então a gente tá aguardando. Deixa o WhatsApp aí, o Michael, pra gente. Nosso japonesinho da Federal, é isso aí, tá? O aumento... O que é aqui? Aumento do frio? Liga o alerta nas cidades do ABC? Por quê, hein? Por quê? Vamos saber por quê? Sabe por quê? Muita gente na rua, né? Rapaz, ontem à noite eu vi uma cena, cara. O morador de rua, mamado. E um frio danado. E ele tentando se cobrir com aqueles cobertores que o pessoal está dando aí, que não, aquilo lá em nada, né? A Prefeitura de São Paulo devia enfiar aquele cobertor no nariz, meu, né? Enfiar na casa do Haddad, pô. Porque aquilo lá parece uma fatia de mortandela, como diz lá na minha terra, né? Ana? Hein, Haddad? Pô, se cobre você com aquele cobertor lá. Bom, mas enfim, pelo menos estão unando. Porque é assim também, ó. Questão do morador de rua é problemático. Que os moradores não querem sair da rua, meu. Você acredita? Não querem. E aí eu vi ele mamado e tentando se cobrir. E aí ele cobria assim e descobria as pernas. Aí ele tentava puxar para as pernas. Rapaz, olha, era uma situação terrível. Aí passou um pessoal lá, ajudou, eu dei uma puxadinha lá, que é conhecido já do Ipiranga ali, há muitos e muitos anos, né? Mas é sofrido, né? Então vamos lá para a matéria aqui, ó, do alerta nas cidades do ABC. Com a forte queda nas temperaturas, as prefeituras da região estão realizando força-tarefa para conduzir moradores de rua para as casas de acolhimento, aqueles que queiram ir, né? Alguns municípios decretaram estado de atenção por conta da frente fria e ainda intensificaram as ações de sensibilização das pessoas em situação vulnerável. A cada dia eles inventam uma, né? Antes era a situação de rua, né? Agora é situação vulnerável. São cerca de 1.100 pessoas. É assim, ó, os caras chutam pra Cacilda isso aqui, não é não? Foram lá, contaram um por um, 1.100 pessoas. São um monte de gente que tá morando na rua, cara. Um monte de gente, infelizmente, né? É um Brasil que não cuida das pessoas, né? Brasil de safado, de ladrões, entendeu? A bandidagem danada nessa bagaça aqui, né? Então é isso aí. Os moradores pediram, os comerciantes pediram, os pais pediram, os alunos pediram e a lombofaixa será construída. Lombofaixa. E por quê? Eu pergunto a você, Renan. Lombofaixa. E por quê? Porque é uma lombada com faixa. Isso. Inteligente! Esse menino. A Prefeitura de São Caetano irá construir uma lombada em frente à Escola Municipal de Educação, o que é fundamental, né? Olinto Voltarelli Filho, para atender a solicitação de moradores do bairro Oswaldo Cruz e também os pais e alunos. E o pessoal da região lá também, que ali é feio, eu conheço a bagaça. Os pedidos foram motivados pelo fato da escola estar em uma descida da Avenida Paraíso, onde os automóveis, né? Para variar, né? Motorista safadão, motorista arrogante, prepotente, passa com tudo, né? Então, vai ser construído lá, né? Aí quero ver o cara não parar. Não para, vai lá. Não para, vai ter que ir lá na oficina do meu amigo, lá em Santo André. Isso aí. Quase que eu falei o nome da oficina, rapaz. Aí, amanhã eu já estava repreendido, hein? Então é isso aí. Mais uma aqui. Que foi, Renan? A prefeitura, o pessoal da... Vem aqui, Jota. A pessoal da comunicação aí diz que vai emitir nota a respeito do que a gente falou aí. Então,
do auxílio educacional, tá bom? Joia, brigadão, Renanzão, é isso aí, tá? Renan já aqui na correria fez contato, então a gente vai aguardar para estar aqui, ó, transmitindo ao senhor e à senhora, tá joia? Tá? Então é isso aí. Por que será que eles não mandaram agora? Será que é muito grande? Se for grande, não dá para ler num programa. Porque o programa aqui, cada dia mais, o Jota tá cortando. Cada dia o Jota corta mais o programa aqui. O Jota tá assim, os programas agora. Ele começa atrasado e termina adiantado, né? Olha, tô falando, já tá gritando lá, ó. Já tá gritando. Ah, bom, pensei que você queria falar algo. E por final, ei, agora é gostoso, hein? É? Festa junina, né, cara? É aquele, você comer aquele, tomar aquele quentão, comer aquela batatinha doce, né? Depois tuxa pipoca, aí come paçoquinha, nossa senhora, hein? E com esse frio, hein? A casa toda fechada, hein? Mamãe do céu, hein? Gosta de batata doce, Vini? Gosto. Gosta, né? Quentão você gosta também? Quentão, né? Pipoquinha gosta? É. Pipoquinha gosta, né? Gosta, né? É. Depois você dorme sozinho, Vini? Dorme, então, graças a Deus, né? Porque daí os gases, vou te falar, hein? Hã? Mamãe, até a janela treme, hein? Brrra, pá! Ó, as escolas municipais de São Caetano estão prosseguindo nesse sábado com suas tradicionais festas juninas. Ó, e é cada festão. Já foi, Renan? Cada festão, rapaz! Serão 17 escolas da cidade promovendo a celebração as diversas celebrações, né? Neste final de semana, com muitas apresentações dos alunos e a comida típica. Ai, meu Deus do céu, né? Os valores arrecadados com a venda de alimentos e as bebidas serão revertidos para as APMs, que são as associações de pais e mestres. Grande parte das festas irão ter início às 10 horas da manhã. Ó, mais detalhes no site da Prefeitura de São Caetano do Sul, tá? É www.saocaetanodosul.sp.gov.br, ou então você põe no tio Google, põe assim, Prefeitura de São Caetano. Então é isso aí. Minha gente, ó. E a gente conta sempre com a sua audiência aqui, hein, tá? A gente conta sempre com a sua audiência, com a paciência de você nos acompanhar. O Maico vai colocar aí, ó, as reapresentações no meio da tarde. O programa é ao vivo, depois tem às 9 da noite, à meia-noite, às 7:30 da manhã e ao meio-dia, de segunda a sexta-feira, inclusive as entrevistas com os pré-candidatos e pré-candidatas a vereadores e vereadoras da cidade de São Caetano para o próximo pleito. Para o próximo pleito eleitoral. É isso aí, então, tá bom? Vote com convicção, mas vá votar, tá bom? Tchau, gente. Obrigado pela audiência, pela paciência. Como que é lá? Olha a chuva! Não é essa? Caminho da Raça!